Então, gente, agora eu tô aqui nessa pet shop aqui, que eu vou comprar um negocinho pra gata. Sabe aquele negócio que arranha o dedo? Tipo assim, dedo não, né? A unha, que fica assim. Então eu vou comprar um daquele lá pra ela, porque ela tá arrastando tudo, tipo assim, arranhando, sabe? Tudo com a unha. Então assim, eu vou comprar um pra ver se ela para. Ou então se ela arranha, só o pau, né? Olha só, gente, aqui os negocinhos. Olha só que grande é esse daqui. Só que deve ser muito caro, né? Olha isso aqui, olha. Dá pra ela pular assim, arranhar o dedo. Deixa eu ver o que mais. Mas eu acho que eu vou comprar um assim, olha. Não sei se eu compro um assim ou se um aquela ali, ó. Que é a plataforma. Olha isso aqui, olha. Olha esse aqui como é grandão. R$700. Ele é enorme também, olha. O azul, o rosa. Eu acho que eu vou comprar esse aqui, olha. Esse daqui nem é tão pequeno, nem é tão grande. Tá vendo, olha? Ele é todo de oncinha. Tem um negocinho aqui, olha. Gente, levei um susto aqui, olha. Um jacaré gigante. É um jacaré boia, pra você, tipo assim, levar na praia. Mas olha que gordão. Olha só o que tem aqui. É uma baleia. Ai, vai cair. Ai, gente, quero pegar ela. Eu peguei na baleia, ó. Isso aqui é aquela baleia assassina, né? Aquela que é preta e branca. Muito legal. Gente, eu poderia comprar essa aqui também, né? Que faz assim, olha. Olha que tem aqui, um ratinho. Oi, ratinho. Então, gente, olha, eu vou levar esse daqui. Olha, ele tem a patinha assim, tá vendo? Descendo a patinha, eu vou levar esse aqui porque eu acho que é o melhor dos todos. Então, gente, olha só o meu prato como é gigante. Sabe o que eu quero, gente? Eu quero engordar. Então, assim, eu vou comer bem muito pra engordar. Olha só, parece ser prato de pedreiro. Pedreiro. Mas tudo bem, tá muito gostoso, olha. Batata frita, um monte de coisa. Ai, gente, eu adoro, sério, eu amo almoçar nesse lugar. Tipo assim, é um restaurante que você come à vontade. É R$16 o almoço, só que, gente, é tão bom. Tão bom, se eu pudesse, se eu tivesse dinheiro, eu iria todo dia lá, porque é muito bom. E aqui, olha, é o oriental. Qualquer dia eu quero vir comer aqui também. Só que, gente, é muito caro, é R$50. Gente, eu era viciado nesse jogo aqui, olha. Esse aqui é o Ralph. Ele ali é meio. Oi, gente, agora eu tô aqui na loja de R$1. Que eu vi comprar algumas coisinhas, olha. Pra mim e tal, não sei o que. Olha só que legal tem aqui, um monte de brinquedinho, olha. Pra fazer. Olha esse carrinho, eu já tive um desse. Não, carrinho não, esse bolinho. Será que isso aqui dá pra desentupir o ouvido? Ai, tenho medo de fazer. Que estranho. Gente, o que é isso, hein? Protetor de sutiã. Que legal. Parece até o Globo da Morte. Gente, olha só que fofo. Encontrei a menor bacia de todas. Olha só que bacia bonita. É uma bacia bem pequenininha, olha. Dá nem minha mão dentro. Aqui, olha. Tem várias. Então, gente, acho que aqui em casa, olha. Vou pegar esse negócio aqui pra dar pra ela, pra ver se ela vai fazer alguma coisa. Quem é? Vem cá, porteira. Vem cá. Vou colocar aqui, olha. Aqui, ó. Vem cá, porteira. Olha, brinquedinho novo. Tá cheirando. Vai, porteira. Ai, brinca. Brinca, porteira. Vai, arranha a unha, vai. Arranha, faz assim, ó. Quinha, faz assim, ó. Vai, Quinha, brinca. Vai, Quinha, brinca. Vai, que arranha a unha. A gente lá não quer arranhar a unha. Quinha. Quinha. Brinca, vai. Arranha a unha. Ah, essa porteira não quer brincar. Ela agora é porteira, sabe por quê? Porque ela adora ficar dormindo aqui, olha. Bem na porta. E outra ali, ó, só dormindo, né, porteiro? Agora, porteiro. Mas enfim, gente, esse foi o vlog, mini vloguinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu comprei tudo de comprar, vai ter surpresas aí no futuro. Não esqueçam que amanhã, de 3 horas da tarde, vai ter live. Isso mesmo. Vou responder várias perguntas ao vivo, vou mandar beijo, um monte de coisa. Então esse foi o vídeo, beijo a todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Snapchat, Uber,
Plague Inc., que é um aplicativo, sabe, de doença. Tipo assim, é um jogo de doença. Você tem que infectar um monte de gente lá, criar uma doença bem viral, não sei o quê. É bem legal o jogo. E tem aqui, olha, Free Music, que até agora...